banda. Hoje nós estamos com uma Twister aqui, uma CBX 250 no elevador. E é o seguinte, vou mostrar para vocês, quando acontecer com vocês aí, dá para vocês ter uma prévia do que é o defeito da moto de vocês antes de ir para a oficina. Só que tem que ter bastante cuidado, hein? Não vou explicar muito, não, mas vou dar bastante dica aqui para vocês entenderem quanto ao problema. Esse cliente relatou pra gente que ela estava com barulho no motor e ele precisava trazer ela pra gente. Eu falei, beleza, traz aí, não anda com ela não, porque nós não sabemos. E ele enviou um vídeo pra gente. Eu vou mostrar pra vocês o vídeo que ele enviou e vocês vão ver o barulho, tá bom? Então vamos lá, ó, vou aproximar aqui e vou mostrar pra vocês o barulho do motor da moto dele, ó. Então você viu aí um barulho, né? Um barulho bem forte, estridente, um barulho até alto. E ele relatou pra gente, ó, ela não perdeu a força, nada, tá andando normal, só que tá com esse barulho, eu tô preocupado. Então o que tem que fazer, o que tem que ver? Ele traz pra oficina, vamos ver o que é. Eu já imaginei na minha cabeça, né? Corrente de comando, alguma coisa, vamos ver. Vou mostrar pra vocês o que era o defeito, rapaziada. Agora já tá resolvido, ó. O problema já foi resolvido. Em aproximadamente 20 minutos, 25 minutos aí, a gente já tinha resolvido. Eu vou ligar lá para você escutar o barulho agora, ó. Silenciosamente de novo. Vou aproximar a câmera lá, ó. Então vocês podem ver aí que o barulho zerou. Ficou apenas o barulho natural do motor dessa moto, certo? Vou posicionar a câmera novamente. Então, é o seguinte, quando sua moto dá um barulho parecido com esse aí, pode ser apenas essa peça aqui, ó. Essa peça aqui se chama tensionador, muitos conhecem como acionador. Nada mais é do que a peça que estica a corrente do comando ali, né? A corrente de comando de volta, a corrente de sincronismo aqui. Ela fica aqui atrás, nesse modelo de moto, na XR300, CB300, Twister, Tornado, todas elas que tem esse motor, ela fica desse lado aqui. Na CG serve a mesma dica, tá? Só que essa peça vai estar do lado de lá, por trás do lado do motor. Quando você escutar um barulho, dá para você fazer esse teste até em casa. Tem que tomar cuidado, hein? Tem alguns macetes para seguir. Para saber se essa peça está ruim, vocês vão tirar ela daqui, são dois parafusos, vocês vão retirar ela do local ali e vão pegar ela vai ficar desse tamanho aqui, ela vai se abrir e vai ficar comprida desse jeito, correto? Se você pegar ela e apertar e ela fechar, que nem vai acontecer aqui, ó, eu tô apertando e ela tá se fechando, né? Se acontecer isso, essa peça tá condenada, tá danificada, tá? Tem umas outras peças que é de outro formato, essa tem umas estrias aqui, mas tem outros formatos, mas qualquer uma delas, se você apertar e ela recolher, não presta mais, tá danificada essa peça. Beleza? Aí substituiu ela. Se você tirou, fez esse teste, é isso, só trocar a peça, pôr aqui e ser feliz. Mas tem um macete na hora de montar, rapaziada. Eu vou explicar quanto a esse modelo de peça aqui, porque é mais fácil. Dê preferência para comprar essa peça no modelo catraca, tá? Vocês vão pedir uma peça lá, tensionador catraca ou acionador da corrente de comando de catraca. E aí você vai conseguir ter esse modelo, que ele é bem facinho de montar. Quando você compra ele vai vir desmontado essa tampinha aqui atrás e tem uma molinha aqui dentro. Tá? Ele funciona basicamente assim, a mola empurra ele para fora e aqui tem uma trava que não deixa ele voltar mais. Ó, pode ser a força que for aqui que essa travinha segura para ele não recolher, por isso que ele está estragado. A trava não está funcionando mais. E aí o que vocês vão fazer? Vocês vão comprar ele, lá vai pegar ele vai estar desmontado. Você vai pegar esse pino e vai pôr ele para dentro. Ele vai ficar fechado.
Só que como está sem a mola, ele não vai abrir, ele vai ficar paradinho. Você vai ter que montar ele fechado, recolhido aqui, né? Ó. Tem que montar ele desse jeito. Aí você vai pôr a juntinha aqui, ou passar um silicone em massa se você tiver, e vai parafusar lá no motor de volta. Esse é o primeiro passo. Vai parafusar, apertou os dois parafusos. Depois você vai vir com a mola que tem aqui dentro, vai inserir a mola aqui dentro, aí você vai escutar um barulho da catraca andando, desse pino aqui, fazendo esse barulho aqui, ó. Quer ver, ó? Você vai perceber que ele andou. Ele vai fazer um barulho de catraca mesmo, como se fosse uma catraca de uma bicicleta. Um barulho ali, ó. Quando você fizer isso é porque a molinha empurrou ele foi lá, encostou lá dentro lá e apertou a corrente de comando. E aí depois tem a tampinha, você vai pôr a tampinha, essa tampinha que vai ficar empurrando a mola. E tá certo, não pode montar ele em hipótese nenhuma aberto desse jeito. Se você fizer isso, você vai estragar a sua moto, tá bom? Vai danificar as peças, vai aquecer ali o motor, vai derreter peça e vai dar problema. Não façam isso em hipótese nenhuma. Tem um outro modelo, que é o modelo original das motos, que ele não é assim que funciona, tá? Aí teria que explicar de outra forma. Mas ele é básico, tem que arrancar a tampinha de trás também, e aqui dentro tem uma fenda. Você vai enrolar, vai rodar com uma fenda, você vai ver que ele encolhe. Né? Ele vai recolher aqui quando você vai rodando. E você vai ter que montar ele fechado também. Montou, segurando lá com a fendinha, apertou. Aí depois no final você pode soltar. Ele vai fazer isso aqui, ó. Ele vai abrir sozinho também. Só pôr a tampinha e montar. Então é isso, rapaziada. Uma dica de milhões aí, ó. Pra você não cair na malha fina aí dos mecânicos aí. Infelizmente tem muito mecânico aí que aproveita esses momentos aqui, ó. Pra prejudicar o cliente, né? Aproveitar ali, empurrar umas pecinhas a mais e tal. Não cai nisso, tá? Eu não recomendo jamais fazer manutenção em casa, mas eu estou ensinando porque eu sei que tem gente que... Quem está assistindo esse vídeo é porque realmente está procurando a solução. Então ele pode ser que você vai estar tentando ter uma prévia ali, né? Nesse caso, rapaziada, se você tirar e não quer mexer, não quer concluir o serviço, se você tirou, viu que está com essa peça danificada, que nem está aqui. Se ela tivesse boa, ela não ia, você ia apertar aqui, ela não ia voltar, ela fica aberta, você não consegue empurrar ela para dentro. Então, se você não quer fazer o serviço, se você tirou, concluiu o que é isso, tem certeza, ela está assim, ela está recolhendo, você vai pegar e vai levar a moto para a oficina, o mecânico trocar para você. Você vai chegar lá e vai pedir para ele trocar só essa peça e resolver o seu problema, tá bom? Mas é tão simples que dá para montar assim em casa. Comprou a peça, fez do jeito que eu expliquei agora há pouco, vai dar certo. Então aqui, ó, o problema é que o cliente está aí uns 4 dias aí com medo de entrar naquele prejuízo financeiro, né? Que não esperava, mas não, é só isso aqui. E por ser honesto, olha que legal que vai acontecer aqui. Aqui se eu vou dar um exemplo aqui, ó. Se eu pego essa peça, eu condeno ela, condeno a corrente de comando, eu ia vender para esse cliente aqui de serviço, eu ia vender essa peça, a corrente, a mão de obra junto, o óleo, entendeu? Ele ia gastar em torno aqui de uns, vou pôr uma base aí, de uns 750 reais. Uns 600, 700 reais mais ou menos, tá? A mão de obra junto, óleo, essa peça e a corrente. Eu ia estar empurrando um monte de peça no cliente que não tem necessidade, certo? Ia estar sendo desonesto. Mas aqui a gente não é assim, porque quando a gente faz do jeito certo, a gente é honesto, a gente tem mais chance de se dar bem, né? De ser retribuído. E olha para você ver, eu fui expliquei para ele, mostrei para ele que é simplesmente essa pecinha, que é em torno de uns 100 reais que custa essa peça. Uma corrente de comando custa em torno de uns 350 reais, é bem caro. Então, eu expliquei para ele, não cara, é simples, é só isso aqui, ó, não preocupa não, tá tudo resolvido, tá fácil. Ele falou, então beleza, vou gastar quanto? Você vai gastar aqui uns 130 reais, o serviço e a peça. Beleza, então eu vou aproveitar e vou fazer o seguinte, troca para mim os 2 pneus, você tem os pneus aí? Tem, troca para mim os 2 pneus dessa moto, e já dá uma olhada, o que precisa aí. Olha para você ver, o serviço que era para ser 700 desonesto, virou um serviço quase que o dobro do valor, em torno dos R$1.500, porque eu fui honesto, sabe por quê? Porque o cliente não gastou aquilo, acabou a preocupação dele, e ele pegou e decidiu arrumar outras coisas. Então ele pediu, troca os 2 pneus, faz a suspensão dianteira que está vazando de mim, troca os retentores, faz tudo, entendeu? Só que o cliente gasta em torno de uns 400, 500 reais, mais os 2 pneus aí em torno de mais ou menos uns 700 reais os 2 pneus, né, de uma marca intermediária.
pediu para trocar o kit de relação e tudo isso tem mão de obra. Então esse serviço todo que ele me pediu aqui, pode ficar em torno de uns, é porque eu não tenho um orçamento aqui agora na memória, mas em torno de uns R$1.500 aí, tá? Só para você ter uma ideia. Então eu fui honesto, mostrei para ele, isso faz parte da gente aqui e a simplicidade traz resultado também. Então, estou explicando para vocês não caírem naquele golpe do mecânico, beleza? Fácil de fazer, fácil de resolver e essa dica aí vale um like, vale um comentário aí. Então, vamos lá, vamos bombar esse canal aqui. Eu vou começar a mostrar bastante coisa aqui, mostrar detalhes, explicar e do jeito que a gente faz e do jeito que tem que ser feito também, algumas coisas a gente não está passando para você. Fechou? Então é isso, só acionador, resolvi o problema, ganhei muito mais dinheiro do que tentar empurrar peça no meu amigo aqui. Fechou? Por isso que confia em nós há um bom tempo, está com nós. Não só ele, como várias outras motos que estão aí na oficina. E até o próximo vídeo, rapaziada. Segue com nós aí, fica com nós.